Thank you.
Faz,
Nós estamos a falar.
Joga à vontade, ao prato.
Vem, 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 vem
Ah, ele não foi.
Luiz, o menino tinha entrado. Sense. Foi?
Vai, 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 vai
cá em cima! Não liga a chegar mal, pessoal, cá em cima! Para, foda-se, fica com a calinha! Estou certo! Boa! Gostou muito deste jogo, por dentro do rico.